Mais um tráfico de drogas envolvendo o menor e mais uma vez na Ludwig X com o Américo Vezani, né, soldado Miguel? Perfeito. Patrulhamento, avistamos o adolescente aí em atitude suspeita pelo local, onde que já a prática de tráfico de droga ali na Ludwig X. E ao avistar a viatura, dois indivíduos tentou se evadir, né? Onde foi detido apenas o adolescente aí. E no local que eles estavam, foi encontrado 20 porções de crack e dois tabletes, duas porções de maconha, né? E o outro indivíduo se evadiu aí. A princípio é o irmão dele, que o costume é ele ficar com a droga, o irmão ficar com o dinheiro da venda, né? Aí com o apoio da Força Tática, foi encontrado o entorpecente e agora estou conduzindo aqui no plantão policial. Já é conhecido nos meios policiais. A mãe dele, quando nós chegamos com ele aqui na DP, a mãe dele já chegou juntamente aí, que já foi avisada, né? Ela falou que ele já tem duas passagens aí. E agora mais uma ele vai responder aí. Como ele é adolescente, agora vai ficar os cuidados da Polícia Civil.